Harrington. Oh, Steve Harrington. Better hair, Eddie Munson or Steve Harrington? Steve Harrington, are you kidding? Bicho da vida na pele. Faça essas danadas, conheci o céu. Goma na pegada. Baile da Paru, tudo de cantinho, boto tudo embolado. Foi tropa da palma que me convocou pra usar lance e fumar baseada. No one tells me what to do. This fun while it lasted. It was. Then tell me. Tell you what? Love me. Really? Harrington! Dude, we need you, man! That douchebag's killing us! Let's go! All right! Come on! Check it out! Hey, like a relay race. When I run up in the spot, bitches know they place. Slide on a nigga, I'ma need my seat. Why would they be drunk? Não vai acontecer. Mas... Não, tem mais. Eu prometi que ia cuidar dos imbecis, e isso é exatamente o que eu vou fazer. Vamos ficar aqui, na reserva, e esperar o primeiro time que terminar família, o serviço. Hein? Todo mundo aqui entendeu isso? Isso aqui não é um esporte de jogo. Eu perguntei se todo mundo aqui entendeu. E eu quero sim. Ai, tá todo mundo bem? É, eu tô ótimo, agora que eu sei que os russos não sabem fazer elevadores. O que tá acontecendo? Ai, meu Deus! Que também muito alisada. Por qualquer razão. Tá bom. Olha,
Mike, se um treinador pede uma jogada, resumindo, você executa, entendeu? Tá, em primeiro lugar, isso não é um jogo de esporte idiota. E segundo, nem estamos jogando, somos reserva. Na verdade, o que eu quero dizer é que... Tá, é, somos reservas, então não podemos fazer nada. Segurava, viram? Isso acaba agora! Ei! Eu acho que não. O quê? Esta família morrer aqui, eu levo a culpa. Entendeu, mano? Daqui adiante eu vou na frente. Manda, vamos! Sem energia! Mas acabam pedindo perdão. I'm away, I'm away. Keep us safe. So dead, Sinclair! No. You are. I promise to keep you shithead safe, and that's exactly what I plan on doing. You're on out, I'm leading the way! Help! I'm coming back, I'm coming back! What you did, helping the kids, that was really cool. Oh, let's go! Out the gun! You okay? Maybe a pretty shitty boyfriend, but turns out I'm actually a pretty damn good babysitter. Stay here. For you, it's a fail-safe. For after, and if things don't work out. Wait, whoa, Max. Hey, whoa, you alright? Alright. It's been a long time. Max, time to giddy up, yeah? Max. Steve, what are you doing? Somebody's gotta get down there and check this thing out. It's gotta be me. No complaints, all right? Am I dreaming or is that you, Harrington? Yeah, it's me. Don't cream your pants. In my brain.